Irritou o Gabigol. Gabigol ficou putaço. Você viu uma vez? Gabriel. Total horrível. Eu não tenho qualidade? Não tenho, fez gol. Eu tô abrindo um empreendimento novo, queria que você me ajudasse. Beijo lento dá um tesão da porra. Cobertores MC Gui. Grava. Te consagrei no azulão, quero que você me consagre hoje, tá? Demorou, pode parar, parceiro. Tô louco, tá no spa, tô louco. Que isso, falta no cara ali, pô. Derrubaram o cartão louco, esquece. O Santiago só chegar a pôr na cabeça, foi. Você não pulou. Fala no vestiário lá e pega o relógio pra ficar com o tempo de bola. É aquele detalhezinho pra você levar o 9 ou o 2,5. Você vai chegar no 9. Tudo passa, tudo posso. Já diria Chico Buarque, não. Claudinho. Aí, Richo. Narciso quer me derrubar. Aleph, mano. Sempre disseram que comer manga com leite causa morte. Não vai, mas é um esquema legal ali, ó. Pra você. Claudinho, fala uma coisa. Você já viu aquele Twitter seu? Maior pessoa da televisão brasileira. Mais gente boa é você, cara. Amigos são bons por isso, entendeu? Na hora que você só vem coisa boa. Você acredita que comer manga com leite causa morte? Não. Esse cara tá brincando comigo. É, moleque, é genial. Cartoloco 8. Azul. Ai, Narciso. Azul? Pô, vou tomar tudo isso, Cartoloco. Já não, fez pô. Suruba com o Tevez. Eu trouxe 4 tweets pra você comentar. Imagina isso, suruba com o Tevez. Amarelo aqui. Puta, eu tô no azul. Ele tá armando panelinha lá, pô. Mistura o leite. Não vai morrer não, louco. Eu não sei de nada. O primeiro é, Claudinho, quanto mais pessoas falam de mim, mais comprido é o meu pênis. Isso daqui virou notícia. Você viu isso? Não. Hoje ele tá no meu time, olha lá, olha lá. Você é azul também? Opa. Eu também, tá? Que fica sem lixo, já era. Suave, tranquilo. O cara marca demais, ainda bem. Sério, que só aqui, ó. Virou notícia na Rússia. A galera achou que era seu Twitter e botou isso daqui. Sério, velho? Virou notícia, na Rússia, aqui, ó. Por isso que os caras perguntaram se eu tinha Twitter. É isso. E o Gabi, maior que Manu Gavassi. Nossa, só vai fazer um... Aí, eu vou meter um gol. Vai aí você e o Gabigol, nós vamos se abraçar e eu vou levantar a camisa. Tá? Não morreu! Não morreu! Nós somos o time do Gabigol, moleque. É nothing. Gabigol do nosso time. Meu Deus do céu, cara. Outra. Vou sortear uma seguidora pra passar uma noite com o Caldinho. Hashtag surra de pica. O cara tá louco, não dá pra perder gol hoje não, hein, mano. Beijo lento dá um tesão da porra. Nós vamos se abraçar nós três e vamos. Ela vai ficar puta, hein. Amiga do Puyol. Ela jogou com quem? Tá maluco? Ela já pegou os dois finais de 42. O Gabigol, moleque, ele gostou da camisa. Eu tô abrindo um empreendimento novo, queria que você me ajudasse. Essa camisa é de maconheiro, você sabe. Cadê o fumo maconha? Cobertores MC Gui. Edredom. Claudinho, fui na cartomante hoje, falei o seu nome lá. Ela falou que você pode ter 2 destinos esse ano, que vai chegar agora. Você tem que escolher um pra saber o que vai acontecer com você em 2022. Escolhe um. Conta com a sorte, Claudinho. Você é traído. Eu não sou. Tá de sacanagem. Porra, mano, não. Não, aí não, pô. Tá nas tuas mãos, Claudinho. Você irá para o Santos, será mais ídolo que o Madison, o foda. Você será cortado da Copa por talarical. Tem uma coisa que nos une. O amor por Jojo Todinho. Oh, me leva pra Mamãe Globo de volta, eu tô com saudade, pô. A gente também tá com saudade de você. Ai, que bonitinho. Jogar jogo festivo é muito legal, gente. Sério, é uma sensação muito louca, assim. Ver o Claudinho, o Gabigol, tipo, os caras muito fera assim, do teu lado. Muito gostoso, sério, uma experiência muito da hora. Fico muito emocionado toda vez. Porra, grava. Te consagrei no azulão, quero que você me consagre hoje, tá? Demorou, pode parar um parceiro. Vai? Confia. Pega esse trio que tá chegando. É nóis. Caralho, tá maluco. Aí, mano, é muito louco ver esse moleque. É muito louco a gente estar junto com os caras aqui, tá ligado? É. Tipo, ah, pô, você vai jogar com os caras. Foda-se. Vai começar meu jogo festivo Natal Sem Fome 2021 com o Gabigol Prior, Livinho. O Cartoloco tá no spa, Cartoloco. Ei, goleirão, deixa o Cartoloco fazer gol, hein? Vai, senhor.
encerrar, depois no final dessa matéria vamos ver o que aconteceu. Que isso? Falta no cara ali, pô! Derrubaram o cartão louco, esquece! Dê pra você me consagrar pra me ajudar a fazer um gol. Caramba, velho, deixei você livre. Olhei só pra frente, você nas minhas costas, você não conseguiu cabecear pro gol, velho. O Santiago só chegar a pôr na cabeça, foi... você não pulou. Vai no vestiário lá e pega o relógio pra tu ficar com o tempo da bola. Vai, coloca, seu ruim, seu lixo! Chupa, Caetano Luca, segura! Você acha que não tem gol do Gabigol? É aquele detalhezinho pra você levar o 9 ou o 2,5. Você vai chegar no 9. Tava dentro do gol, era qualquer parte do corpo que batesse pra frente e entrava. Por que ela foi pra lá? O gol tava aqui. Por que ela foi pra eu lá? Eu perdi um gol embaixo do gol, eu tinha esquecido disso. Não. Você não quer fazer, ele tá fazendo isso aí só pra ganhar like. Mentira, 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 mentira. Ele não quer fazer, se ele quisesse fazer, ele fazia. Olha o que minha mãe acabou de postar no story. Pelo amor, já perdeu 209 gols. Ó, falar pra você, eu falei que não ia fazer gol. Até no início da matéria eu tava mais confiante no seu potencial, mas durante o jogo eu vi que é meu hoje. Porra, irritou o Gabigol. Gabigol ficou putaço, você viu umas vezes? Eu vi a dura. O Gabigol me jantou, dura, moleque. Jantou, cartão. Eu fiquei mó tímido, tipo, comecei a sumir do jogo. Falei, caralho, Gabigol me jantou, o que eu faço agora? Calma. A vida de artilheiro, pergunta pro Gabigol. A vida de artilheiro é assim, cara. Às vezes a bola não entra, mas quando entra a primeira, entra 5, 6, você tem potencial. Eu acredito em você. Ô, cara, tu é o pior do jogo. Cala, meu, fala da minha atuação, tá ruim? Horrível! Fala, Gabriel. Horrível. Eu não tenho qualidade? Não tenho, fez gol. Se o quarto louco é jogador, eu sou astronauta. Ele é muito ruim. Eu sou o pior do jogo, é isso? Mano, muito ruim. Lucas, vem aqui. Eu sou o pior do jogo. Cara, você é um forte candidato, velho. Ei, Cartão Louco, vai tomar no cu. Ei, Cartão Louco, vai tomar no cu. Entrega pro Gabigol. Não fala com ele. Me sacaram do jogo. Muito ruim, tinha que sacar mesmo. Você vai me chamar pro ano que vem? O ano que vem você vai jogar lateral direito. Eu vou treinar muito pra atacar ano que vem. Tem que jogar, sabe do que? Gandula. Agora. E assim, a gente acaba esse vídeo. Muito da hora. Baita festa do Narciso. Natal sem fome foi lindo. Foi sensacional. Ajudando muita gente. Eu não consigo nem fazer gol assim, gente. Foi um ano muito legal pro canal Cartoloucos. Fomos pra muitos lugares diferentes. Foi um ano lindo. Acabou jogando bola com o Gabigol. Sou realizado. E, gente, vivam a vida sem medo. Vão atrás dos seus sonhos. Que é o que nós temos nessa vida, tá? Beijão pra todo mundo. Tamo junto. E que alegria estar aqui com vocês. É nóis.